Barro e muita lama. Essa é a situação da Rua 11, bairro Parque União, em Timon. O trecho não tem infraestrutura adequada. Os mais prejudicados são os moradores, que convivem todos os dias com o problema. Meu menino trabalha, quando é pela manhã que ele vai sair de bicicleta, de tenda e tudo, chega no serviço todo enlameado. Não tem condição, gente. Nós somos seres humanos, nós votamos, nós pagamos nossos impostos, nós fazemos de tudo para nós viver uma vida melhor. E nós não estamos vivendo. O genro desta comerciante não consegue mais colocar o carro na garagem, porque na frente da casa a lama tomou de conta. Oi, mostra aí a lama que tem aqui na entrada da porta. Do portão não entra, ele coloca aqui na casa do vizinho quando é para colar. Aqui não tem condição de colocar por causa dessa lama que deixaram aqui no período da eleição. Aí ficou todo mundo desse jeito. Não tem, não vai carro, não vem carro, quando vem a tola. Com as últimas chuvas, o problema se agravou. A lama invadiu esta casa. Um batente está sendo feito para evitar novas inundações. Outros proprietários de imóveis sofreram com alagamentos. É o caso desta vendedora. Passei foi horas e horas aí tirando a arma aqui de cima hoje que a água toda. Olha o jeito aí que ficou. Os carros passando e olha o jeito. Ficou tudo sujo. Su foi, tudo sujo, sujo, sujo. Estou com 40 anos que eu moro aqui nessa rua, já tenho um bisneto e nunca foi feito nada. Quando foi agora para as eleições, vinha mexer aqui quinta e sexta acabou ficou isso aí, a bagaceira. Todo mundo dentro da lama, morrendo de poeira, gripado, para eu não tenho nada na vida. E nem vai ter mais. Quem precisa passar pelo local com algum veículo, tem que ter atenção redobrada. Rapaz, ó, pra ter o um jeito aí, ó. Tanto pra acabar com a calçada ali, ó, pra poder passar. Se eu passar, Eu vou ter que passar bem ao lado ali, ó. Que tá mais enxuto ali. Passar por cima da calçada. É o jeito, né? 36 anos neste lugar. Só lama e poeira. No inverno é lama, no verão é poeira. É, complica dos dois jeitos. Dos dois jeitos. E agora, situação aqui.